Vocês gostaram muito e pediram mais vídeos aqui no canal de Skibidi Toilet, que é simplesmente a privada do mal que tem invadido a nossa internet. No último vídeo a gente parou no episódio 18 e hoje nós vamos continuar vendo que tem novos episódios no canal. Pra quem não conhece, esse é o Skibidi Toilet, galera, se liga. Olha esses vasos, essas cabeças muito bizarras. Olha isso, mano, dá descarga neles, eles fogem. Mas na verdade depois tem um boss gigantesco que vem atrás, se liga. Olha isso, mano. Vem um monte, rapaziada. Vem um monte, meu Deus. Com cabeça de vaso. Olha isso. Cara, isso é muito bizarro, velho. Olha isso. Então nós vamos ver agora novos episódios. Então já deixa o seu like e se inscreve no canal que vai começar. Bom, esse episódio começa com as câmeras assistindo. Caraca! Que isso, mano? É uma briga? Caraca! Deu socão, meu Deus. É o boss câmera, tipo, dando... Nossa, dando soco e destruindo todos. Meu Deus. Caraca. Olha só como é que eles já começaram esse episódio, rapaziada. Meu Deus do céu. Simplesmente o boss de câmera com LED tudo em cima, muito irado. Destruindo geral, rapaziada. Olha, esse deu um socão, velho. E as outras câmeras assistindo. O boss é um fortão, velho. Podem vir todos os bosses que me toilet, mano, que não vai adiantar absolutamente de nada, rapaziada. Palmas. Eu tô torcendo pras câmeras. Comenta aqui embaixo pra qual time vocês estão torcendo. Beleza, agora vamos pro episódio 20. Ó, olha isso, mano. Véi, o boss das câmeras é muito bizarro. Caraca! Meu Deus, ele tem raio laser. E... Ah, não, ele tem o escudo. Mano, que isso? Essa briga tá cada vez mais forte. Que isso? Não. Destruiu o boss. Não, não é possível. Destruíram o boss da câmera. Mano, ele fugiu. Não, não é possível. Cara, não tô acreditando no que meus olhos foram capazes de ver isso aqui agora. Simplesmente o boss câmera tava destruindo todo mundo. E ele simplesmente conseguiu ser destruído pelo boss dos vasos do mal, galera. Olha isso, mano. Ele puxou o escudão. Só que depois veio, parece que um militar, um avião militar voando do Skibidi Toilet. E simplesmente conseguiu tirar eles daqui, mano. Eles dominaram de novo. Eu achava que essa história tinha chegado ao fim, porém está mais distante do que eu imaginava. Mano, as câmeras precisam fazer alguma coisa para poder mudar essa situação, galera. Eles precisam ganhar das privadas, mas estão dominando o mundo. Vamos ver o episódio número 21. Parece que as câmeras estão em volta com os vasos. Ué, caraca, parece que tá presa, acorrentada em alguma coisa. E... Ah, tá procurando o boss. Tá querendo saber cadê o boss? Ó, que isso? Caraca, ele tá nervoso. Dá uma descarga nele. Caraca. Eita. Caraca. Meu Deus. Meu Deus. Eles estavam procurando o boss gigante. Por isso eles acorrentaram simplesmente um dos seus súditos pra poder perguntar, fazer vários questionamentos pra ele. Ele falou que não ia responder nada e simplesmente quando deram descarga, o boss apareceu e se vingou. Mano, toda vez que eu vejo isso é muito bizarro. Olha isso, cara. Cadê ele? Cadê o boss? Não vou te falar nada, sai daqui, não vou falar nada. Pronto, dá descarga nele. Caraca, ele fica nervoso, dá uma descarga. E o boss simplesmente aparece pra poder destruir todo mundo com seu raio laser. Caraca, é por isso que eu falo, cada hora isso aqui tá cada vez mais bizarro. Eu tô ficando perdido, essa história não tem fim. Eu só sei que eles precisam arrumar alguma coisa pra poder simplesmente acabar com o boss. O reizão do vaso. Deve ser fedorento aquele vaso dele, mano. Se um vaso comum já fede pra caramba, imagina um vaso gigante. Ó, oh, pelo visto, agora começou uma guerra, galera. Uma guerra bem forte, inclusive. Mano, o boss juntou todos os seus súditos. E olha as câmeras. Caraca, vamos dar descarga nele. Eu não consegui, será? Conseguiram. Meu Deus. Ah, não, não conseguiram. Não conseguiram. Caraca. Meu Deus do céu, eu não consegui. Que isso? Que isso? Não, não é possível, eles vão ficar bolados. Eles vão ficar bolados, nossa. Eles não vão conseguir derrubar o boss desse jeito. De forma alguma, não vão conseguir. Olha essa guerra, olha essa briga, galera. Tem helicóptero, tem gente voando. Olha isso, mano. Não é possível. E na hora de dar descarga. Olha isso, mano. Foi por muito pouco que não conseguiram. Ele ficou estressado e conseguiu derrotar as câmeras. E olha isso, mano. Olha o tanto de gente. Pera, inclusive, esse parece o Messi. Não parece o Messi? Caraca, parece o Messi real. Não sei por que, na verdade, não parece tanto assim. Isso é muito estranho. Mas vamos pro próximo episódio. No episódio 23, aparentemente, eles estão reformando o boss pra poder acabarem com ele. Mas que isso? Teve uma invasão de Skibidi Toilet. Um monte de vaso. E eles viram o boss e assustaram. Eles viram o boss e assustaram. Ah, ele acordou.
Caraca! Mano! O laserzão conseguiu destruir... Caraca! Eles estavam reformando de boaça lá. Eles acharam que eu conseguia entrar pra poder acabar com os câmeras, né, galera? Ó, eles viram o boss e... Eles assustaram, vi. Só um laser, ó. Só o dedão. E tum. Uma bolotinha bem levinha. Bum. Explodiu todo mundo. Caraca. Mano, os câmeras são fortes. Eu acho que os esquibitores estavam literalmente subestimando o poder dos câmeras. Mas os câmeras têm muito poder. Cara, só um negocinho do dedo conseguiu explodir todos esses vasos. Talvez eu tenha uma esperança ainda. No episódio 24... Caraca! Um vaso comeu... É que eles estão batendo câmera. Eita, toma um socão. Ai, vai tomando a descarga. Caraca. Nossa, vaso sujo. Pô. Caraca, olha o tanto. Olha o Messi de novo. Olha o Messi de novo. Toma. Ó, é o webcam. Ah, não, é o webcam, não. É uma caixa de som. Olha, que da hora. Ó, a dancinha. A dancinha, velho, vocês viram? Caraca, velho, olha isso. Os vasos batendo pra caramba nas câmeras, filho. Câmera zona viu, pá, começou a bater. E eles acharam que eles iam perder, mas na verdade surgiram outros aliados, galera. Os caixas de som, é isso mesmo? Ó, e da hora, e a musiquinha? E essa dancinha da câmera, ó. Toma, toma, toma. Caraca, velho, eu tô com uma esperança muito grande. Onde será que essa história vai parar? Vamos pro episódio 25. E começa com o quê? Que isso? Uma caixa de som dirigindo o vaso. Ó, oh, eles conseguiram dominar o vaso. Ah, era um bait. Nu! Nu! Caraca, os vasos foram regaladão. Véi, foi um bait, mano. Caraca, velho. Olha isso, mano. Foi só um bait que estavam perseguindo para recuperar um amigo. E depois, simplesmente, as caixas são... Coloca o fone de ouvido, coloca o tampão. Ah, estava com um tampão. Nu, véi. É muito alto. Conseguindo destruir a cidade inteira. Ó, só a dancinha, fi. A dancinha é cabulosa pra poder destruir. Caraca. Nossa, agora sim eu tô gostando dessa história. Eu tô gostando muito. Vamos pro episódio 26. Porque agora as caixas de som e as câmeras têm que destruir o boss, galera. O chefão. Vamos ver, ó. Olha lá, eles brigando com um vaso grande. Mas não era tão grande. Ó, um monte de vino. Caraca, ó o vasinho. Ah, não. Só dá um soco e dá uma descarga. No! Caraca, eles pularam. Não era descargona. Oh, mas são bravos, tá? Eles estão ficando cada vez mais bravos. Toma um chutão, toma um socão. Nu, toma! Toma. Eita! Caraca, até eu assustei agora. Ai, por favor, descarga. Boa, caixa de som. Boa. Eita! Meu Deus, olha o tamanho desse vaso. Caraca. Que? Mano, essa guerra não vai acabar nunca. Olha essa caixa de som, caraca. Cheio de armamento, toma descarga e vai embora. Venceu, meu cara. Ó, oh, ele sentou de quê? Caraca, os caixas de som chegaram pra poder somar. É sério, eles chegaram pra poder fazer história, mano. O episódio 27, colocaram uma câmera no carrinho. Ah, eles estão vendo, tipo, onde é que os... Que... Mano, os vasos só ficam, tipo, balançando a cabeça. Eita, que é isso? Ai, nossa. É agora que eles vão dominar. Ah, eles pegaram a câmera. Olha... Isso, câmera. Nossa, velho. Por muito pouco, mano. Que você não conseguiu salvar a gente. Os vasos ficam todos quietinhos ali. Eles são realmente do mal. E chega, tipo, os caixas que são, tipo, da SWAT, da polícia. Destroem tudo. Por muito pouco que não pegaram a gente, galera. Vamos ver o episódio 28, em que os vasos parece que são uma linha de produção. Caraca, mas tipo um chefe de... Detetive, alguma coisa assim, conversando com um outro dos vazão. Caraca, eita, virou a gente. Eita. Ai, nossa, as caixas de som, velho. Um armamento poderoso. Eita, toma um tapa. Toma, meu filho, precisa ficar esperto. Opa, beleza? É, galera, essa história tá bem longe do fim mesmo. Mas se vocês gostam desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Se quiserem mais vídeo assim, é só comentar aqui embaixo.